Os amantes e as criadoras de abelhas, espero que sejam todos muito bem. Instalar uma apiária agora, gente. Gosto muito de instalar apiário. Vai ser nesse local. Eu já dei uma patrolada com o trator aqui para o carro vir até aqui, né? Aí vem com a picapinha para fazer as colheitas. Aqui estão os cavaletes, que eu já vou deixar eles montados. Vou mostrar para vocês os cavaletes que eu estou fazendo agora. Esse aqui eu vou colocar as caixas em cavaletes individuais, né? Então eu estou utilizando poste de eucalipto. E aqui uma tábua de angico com as duas cruzetas, né? Aí forma formando o apoio para colocar a caixa. Eu bato os pregos aqui, eu bato os pregos nas ripas em cima da tabinha, coloco três pregos bem grande para segurar a tábua no próprio poste, né? Ainda coloco um parafuso do grande também. Aí fica bem fixo mesmo, né? Aguenta aí uma caixa tranquila com ninho e mais umas 5 melgueiras cheias. Bom, eu faço eles para aguentar com umas 7, né? Mas eu coloco sempre de 2, no máximo 3 melgueiras por caixa. Então a área é essa aqui, eu vou limpar agora, trouxe a foice, vou dar uma limpada aqui onde está essas folhas, trouxa inchada também. As abelhas vão ficar nessa entrada, não vão ficar lá no fundo, vão ficar bem aqui na entrada. Aí aqui está acesso à estrada, ali tem um cochete, aqui fica gado nessa área, mas o gado não mexe. O gado branco, quando leva uma primeira ferroada, eles já aprendem. Aí eu fiz a estradinha, né? Aí eu faço a entrada ali, eu mesmo aqui, né, já dou uma limpada, que o carro encosta até aqui e fica fácil. A gente não carrega melgueira pesada por longas distâncias, né? Tem que já colocar de um jeito que fica fácil para você encostar o carro, carregar ou descarregar e já levar as melgueiras cheias. É uma área de cerrado natural, tem uma diversidade enorme de flores para as abelhas, né? E expectativa é que tenha uma produção boa aqui. Já vou colocar essas caixas em breve, vou montar aqui os cavaletes e já assim que capturar os enxames já vou trazer. E vou deixar alguns núcleos que eu trouxe também em cima dos cavaletes e ao redor, porque aí assim que já vai capturando os enxames, a gente já vai deixando enxame aqui para fazer as transferências para as caixas de produção. E demais outros vários núcleos eu deixei lá perto dos outros apiários para capturar os enxames e já ir trazendo, porque eu estou sem enxame para trazer para cá. Vou montar esse apiário, mas eu tenho que ter novos enxames para trazer. Eu pensei em fazer divisões de alguns enxames que eu tenho lá, mas eu vou deixar porque está tendo florada, está produzindo devagar, eu vou deixar para dividir lá para março ou abril, né? Aí até lá já deve ter capturado enxames para trazer para cá. Eu vou montar esse apiário aqui para umas 20 colmeias. Eu gosto de deixar rebicado, né? Cada apiário eu deixo umas máximo 20 colmeias, porque mesmo que a área é pequena ou grande, dá florada o suficiente para a quantidade de abelhas que vai ter nessas 10 ou 20 caixas, né? Então é isso aí, assim que eu montar eu já mostro para vocês e a gente finaliza. Valeu, gente! Uma hora depois, apiário quase pronto. Quase pronto assim, a montagem dos cavaletes, né? Então eu montei muito bem, fixei muito bem os cavaletes, já coloquei alguns núcleos que estão com cera violada e loção atrativa. Que eu, quando eu construo apiário, gente, eu sempre deixo, porque enquanto eu vou montando ele ou eu vou fazendo outras atividades, captura enxames. Não está na época boa de captura de enxames, porque está na época chuvosa aqui na região, porém sempre acontece algumas capturas. Levei uma chuva forte ali já. Eu acho que não vai dar para mim terminar, mas eu estou limpando em volta, né? Estou deixando bem limpo, porque eu sempre menciono para vocês, a apiário tem que ser limpo. E eu esqueci de trazer o rastel, estou limpando só com a enxada, né? Então não está rendendo tanto. Depois eu vou trazer o rastel, essas folhas secas eu vou jogando mais para longe, até porque na época da seca, se por algum acaso acontecer queimadas, não prejudica o apiário. E um dos principais pontos do apiário ser limpo é porque você chega à noite trazendo alguma caixa, dá para você ver se tem uma serpente ou um outro animal peçonhento. Apiário limpo dá para
você verificar se tem entrada de formigas ou de outros predadores das abelhas. Enfim, apiário tem que ser limpo, tá ok, gente? Não pode deixar sobre folha seca, não, porque às vezes você está pisando perto de uma cobra e não vê, né? Então, o apiário tem que ser limpo. Os cavaletes, eles estão muito bem fixados, né? Já dá para comportar aí as caixas. O que eu não mostrei para vocês é o seguinte. Eles ficam aproximadamente 80 centímetros do chão. Eu deixo as caixas mais altas assim, gente, por causa da irara e do tamanduá bandeira. São os predadores mais comuns aqui da região. O pessoal às vezes pergunta: Guilherme, nos seus cavaletes não tem suporte para colocar óleo queimado para formiga? Aqui na minha região, gente, é mais difícil ataque de formiga, né? Ou perca de enxames através de formigas. Os predadores comuns, né, que dá prejuízo violento é tamanduá bandeira e irara, principalmente. Que o ano passado, né, no início, mais ou menos nessa época, no início do ano, eu tive aí umas 18 percas de colmeias através de irara, de fazer cerca elétrica e tudo mais. Esse apiário é o seguinte: eu vou trazer algumas caixas e eu vou deixar elas aqui com abelhas. Se por algum acaso eu chegar aqui e tiver alguma caixa no chão, aí eu vou fazer cerca elétrica. Eu não vou fazer já de início, porque às vezes eu faço esse investimento, né, que tem que comprar o aparelho de choque com bateria, né, um investimento aí que não é muito barato. E aí às vezes eu coloco aí e nem tem precisão, às vezes o bicho nem mexe, né, porque depende da localidade. Às vezes nesse local aqui o bicho não, às vezes não mexe. Então eu coloco, vou instalar, né, então eu instalo e vou verificando. Felizmente, se derrubar uma caixa, através disso que eu vou verificar, que eu vou tomar a iniciativa de colocar a cerca elétrica. Porém, eu vou avaliar isso aí. Opa, esse nuga aqui eu coloquei virado, tem que secar o vado para lá. Então é isso aí, gente. Apiário instalado, né? Outras características que eu menciono para vocês é o seguinte: instalem apiários em regiões que vocês verificam que tem florada, que tem movimentação de abelha, que no fundo tem um córrego, né, não está muito longe daqui, não está mais que 300 metros daqui. O mínimo que a gente deve avaliar para instalar um apiário de distância das abelhas para elas coletarem água é uns 500 metros no mínimo, ou no máximo, quer dizer, né? Às vezes pode ultrapassar mais um pouquinho caso não tenha jeito, porém se a distância for longa de água, vocês têm que instalar um bebedor. No mesmo exemplo do bebedor de pra gado, né? Para as abelhas. Caso vocês encontrem um local que tem muita florada, porém não tem água perto, aí vocês têm que instalar um bebedor. Então, florada, água é os principais pontos para você ter uma produção boa. E o segundo, o terceiro ponto é localidade. O veículo tem que chegar próximo ao apiário para você retirar as melgueiras cheias, que vão estar pesadas, levar até o veículo sem muito desgaste. Apicultor hoje não tem esse negócio de sofrer, não. Carregar coisa pesada, estourar a coluna, não. Tem que prevenir isso aí. Ventos, rajada de vento, tudo isso a gente verifica. Por exemplo, agora o vento está direcionado para essa direção, né? Então facilita para as abelhas que estão chegando do campo pousarem nas caixas. Agora, se o vento for contra o alvado das caixas, vamos supor, se o alvado delas fosse para lá, virado para essa direção, e o vento fosse mais nessa direção, a favor, ao contrário, quer dizer, né? Acho que eu estou misturando essa. Enfim, aí dificulta as abelhas chegarem e pousar. Então, o vento tem que ser a favor, que as abelhas, o vento está movimentando nessa direção, que é que movimenta com mais constância. Então, as abelhas chegam, o vento a favor ajudando elas, elas chegam, já pousam na colmeia, né? Então tem que observar isso aí também. Outros pontos que a gente deve verificar é inimigos naturais, né? Dá uma olhada na área para ver os tipos de inimigos que se tem na área, né? Ou conhecer assim que possível, né? Não vão ser todos, e muitos dos inimigos a gente conhece depois da instalação do apiário, né, que começa a ter problemas ou não, então depende muito. Para quem tem problemas em regiões que formiga ataca muito, aí está no cavalete com suporte. Só que nesse aqui eu não vou deixar em branco assim também, não. Eu vou passar uns plásticos aqui, colocar graxa, né, passar óleo queimado nos pés, né,
E não vou deixar em branco não. E vou estar sempre observando. Os cavaletes são instalados na medida que vocês têm acesso ao material aí. No caso, eu tenho acesso fácil à madeira aqui na minha região, então eu instalo eles de madeira. Mas eles podem ser instalados de PVC, com cimento, alvenaria, barras de ferros, enfim. Então vai da região de vocês e o preço também. Para mim, instalar cavalete assim sai muito, muito barato, porque a gente tem madeira em abundância aqui, né? E assim, eu compro os postes de eucalipto, né? Quando eu não tenho algum poste que foi retirado de cerca velha, então eu compro os postes de eucalipto. Mas um poste de eucalipto desse aí é R$8 aqui na minha região. Ele é 2,20 m. Um poste dá 2 cavaletes. Apiário sempre muito bem roçado e limpo, já mencionei, né? E acho que é isso, gente. As demais características eu vou falar num vídeo próximo, né? Que a gente for trazendo as caixas. Porque esse apiário eu não vou trazer caixas de abelhas por agora. Eu vou esperar os núcleos que estão espalhados capturar enxame para me trazer. Eu não tenho enxame já pronto para trazer para cá. Até porque, igual eu mencionei para vocês, eu não vou fazer divisões agora. Eu fiz algumas, mas deixei no apiário, nos apiários mesmo, de um apiário para outro. Então esse apiário é um apiário novo que eu quero ter produção dele este ano de 2020 em diante. Então por isso que eu já instalei, estou instalando ele agora, né? Eu coloquei, gente, tem 12 cavaletes aqui, mas dá para mim colocar uns 20 tranquilo. Depois eu vou trazer mais. Aí eu vou instalando mais ali pro fundo, né? Mas eu vou deixar esses 12, assim que eu trazer as abelhas, depois eu vou instalando mais com calma. Demais características que eu não mencionei, gente, vocês deixam nos comentários aí que eu respondo num vídeo tirando dúvidas. Um grande abraço para todos vocês. Não deixa de se inscrever no canal. Curtem as redes sociais, são todas na descrição aí. Muito obrigado sempre pelo acompanhamento. Como eu mencionei para vocês, o meu dia a dia com o trabalho com as abelhas, eu vou tentar sempre filmar e mostrar para vocês o máximo que eu puder. Grande abraço, valeu, tchau, gente.